Olha, o Gabriel da Nacional TV aqui tem tudo de equipamentos que você precisa. Tem máquina de fazer chuva aí ou não? Só falta isso. Essa precisava, viu, tá vendo? Bom, mas olha, o que você precisar de televisores, eletrodomésticos em geral, né, Gabriel? TV, som, vídeo, micro-ondas, videogames, filmadores, agora também máquina de lavar, geladeiras, nós temos. Aquela promoção de 4 vezes sem juros continua, mas tem uma melhor que eu já falo já pra você, ó. Essa vitrine que você tá vendo aqui, muitos equipamentos são usados. É, às vezes o pessoal não acredita, né, Gabriel? Mas são usados. Esse aqui é novo, né? Esse é o Fax Facite, modelo F100, memória de descagem para 100 números, agenda, bivolt automático na troca, R$770. Na venda, R$840 em 4 vezes sem juros. Aham. Você tá percebendo o plano de pagamento 4 vezes sem juros? Agora tem um melhor ainda que começou essa semana. Esse é um plano de 5 vezes sem juros. TVs usadas em 5 vezes sem juros durante uma semana. 5 vezes sem juros. 5 vezes sem juros e a entrada ainda é para uns 10, 15 dias. Uhum. Essa daqui é uma de 29 polegadas da Mitsubishi que está fazendo o maior sucesso. Tem um controle remoto fantástico que inclusive controla vídeo. Fala. Esse aqui é modelo 29FS, garantia até a Copa de 98, PAU-M, NTSC, entrada de áudio e vídeo. Está saindo na troca R$1.570. Na venda R$1.670 que você pode fazer em 4 sem juros ou no plano novo. Preste atenção. 30, 60 e 90 dias sem entrada e sem juros. Olha só, mesmo você não tendo dinheiro agora, você pode levar o seu televisor. Na hora você leva um televisor novo ou qualquer outro equipamento novo. O preço é o mesmo. Primeiro para daqui 30, 60 e 90. Uhum. Esse aqui é o 1410 da Gradiente. Só para você ver a quantidade. Olha aí, ó. Agora, o aparelho mesmo a gente vai mostrar para você desse lado. É o Gradiente, tá on-screen display. Com controle remoto, tá saindo 350 na troca, 370 na venda. Em 4 vezes sem juros e promoção especial no Super Nintendo. Deixa eu fazer um lembrete? Fala. Nesse feriado, segunda-feira, dia de eleição, Nacional TV aqui de Ipiranga abre das 10 até as 4 da tarde para você poder comprar. 915-7888. Lojas no Shopping Center Norte, Shopping Jardim Sul e aqui em Ipiranga. E todas abrem de domingo a domingo. Nacional TV.